Fala aí, pessoal, beleza? Bom, galera, hoje eu estou aqui em vídeo diferente, cara. Hoje eu estou aqui num fucking VRs com meus amigos aqui no Minecraft, cara. Sim, eu joguei pela primeira vez o multiplayer do Minecraft em modo de realidade virtual aqui com o HTC Vive e é muito irado. Infelizmente eu não gravei Facecam, mas se vocês quiserem mais desse vídeo aí, por favor, deixa um like aí e com certeza eu vou gravar com Facecam nos próximos aí e divirtam-se. Olha, o cara voa, mano. Caraca, que irado! O que você tá fazendo nisso? Eu vou escalar essa árvore com você, peraí. Pera, só aumentar o brilho aqui. Acho que ele quer continuar lá. Acho que ele quer que... Vamos seguir ele então, cara. Ah, ele tá tentando voar com a asa da Elytra. Eu acho. Que isso? Dá a mão aí. Me dá a mão, nicho. É muito difícil quando sobe aí em cima depois. Consegui. Olha o cara, mano. Como é que você fez isso? Como é que você desceu? Como assim? Como é que eu desci? Eu tô aqui com você. Para, você tá perdendo vida. Ah, pera aí. O cara tinha me dado alguma coisa também que eu achei interessante. Eu quero saber como é que eu fiz aquele negócio de voar. Descobri, descobri, descobri. Então, mas como é que você fez isso? O cara me deu pão. Obrigado. Como é que eu como pão? Ah, Nossa! tá, porque eu não tô Eu equipado. tô batendo o pão na minha boca pra comer. Sim, você tem que equipar. Aí você, tipo, faz um impulso depois. É isso aí. Boa. Minecraft parkour. Droga. Oi. Fala, galera. Tudo bem? Nicho, bora escalar aquela montanha ali. Bora. Bora, vamos. Vai, eu vou seguir você. Ô, louco! Pera aí, eu vou fazer isso também. Como é que faz mesmo? Não! Eu morri, cara. Tá TP aí. Ah, eu perdi meus itens. Tá ali embaixo, tá ali embaixo. Me ajuda, tem creeper aqui, Nicho. O que você quer que eu faça? Mata o Vem pra esqueleto. cá. Calma, eu tenho que equipar minhas coisas. Ah, o cara vai me ajudar. Ou não. O cara vai morrer. Meu Deus. Meu Deus. Não, o cara tem uma espada. O cara tem uma espada. Eu vou torcer pra ele. Caraca, ele é um mito. Pera aí, deixa eu equipar minhas coisas agora. Vamos lá, esse aqui. Que vai comigo e só. Cara, acho que o mais legal é você fazer as coisas tipo batendo com a mão assim, tá ligado? Eu não gosto de bater batendo mesmo. Diamantes, diamantes, diamantes. Gente, ei, Cara, ei. moral, isso é muito legal. Ei, ei, ei. Onde tem diamante? Aqui, aqui. Cara, isso aqui é exercício físico. Cara, minerar não é fácil. Caramba, mano, isso aqui é melhor que academia. Olha o seu bracinho, cara, que bonitinho. Cara, porque ele deu uma Faz outra uma mão dança também, aí, né? faz uma dança aí, Nicho. Quero ver você dançando com a picareta. Engraçado, cara. Olha aí, olha aí. Olha aqui o diamante, ó. Diamantes. Diamonds. Não, você tá fazendo com a madeira, Nicho. Isso. Caraca, explodiu. Ele roubou o diamante. Eu tô indo aí, pera aí. Pera aí, eu tô chegando. Ah, o moço caiu, meu cara. Deus, meu Deus, meu Deus. Caraca, eu tô quase caindo. Como é que eu pego o chão? Como assim pego o chão? Pronto, tô aqui. Caraca, creeper. Oh my god, fucking creepers. Eu vou subindo na árvore pra fugir do creeper. Não vai dar tempo. Ele tá te ajudando aí, cara. Boa, a gente matou todo mundo, relaxa. Creeper atrás de você, Nish! Creeper atrás de você, Nish! É sério. Eu vou fugir. Ele nunca vai me pegar. Boa, é. Nice. Obrigado, o cara tá me dando pedra. Valeu. Oi. Fala aí. Ah, o cara tá jogando pedra pra você. Sim, yes. E agora, o que que acontece? Oi. Cara, eu gostei muito de escalar a árvore, na moral, de escalar essa árvore aqui. Se você cair daí, você vai morrer. É verdade, mas não tem comida. Eu te dou comida. Eu vou comer agora. Comi. Cara, na Desce aí. moral, eu vou fazer minha casa em cima da árvore. Toda vez que eu quiser subir pra ela, eu vou ter que escalar. Ah! Caraca, uma boa ideia. Eu vou subir também, peraí. Vamos fazer nossa casa aqui em cima. Caraca. Peguei. Boa. Nice. Cara, muito legal escalar, meu Deus. Vamos fazer Caraca. nossa casa aqui em cima, Gol. Cadê você? Eu tô subindo aí, mano. Relaxa. Tô aqui com o admin. Você tá na árvore que eu tô pensando que você tá? Ou não? Ah, tá. Fuck! Eu caí. Caí. Eu vou te empurrar, Nicho. Vou te empurrar, Nicho. Não me empurra, não me empurra. Eu tô comendo.
Tu já tentou comer comendo mesmo? Colocando na boca já? Assim? É, pô, tem é outro legal, jeito pô. De comer? Tem, você usando o item mesmo. Ô, Gol, só um heads up. Funciona, tá? É. O quê? Você, o negócio do shift. Tipo, se você sentar no chão e ficar andando, você não cai. Interessante. Tô sentado no chão construindo minha casa aqui. Pera aí, eu também vou deitar. Eu tô sentado? Tô agachado ou não? Não, mas sua mão tá no seu pé. E agora, Nish? Eu tô agachado pra você ou não? Tá. Tô muito agachado aqui no meu quarto. Eu sentei no chão. Ah, eu não tava agachado não, Nish. Eu morri. Pô, eu tava, até agora há pouco. Ah, fala sério. Oi. Lancinha dele. Ai, ai, ah! Tem uma aranha atrás de mim, Nish. Pou. Pou. Mas esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não custa nada pra você. E aí no próximo vídeo, lembra de deixar um like aí. E até. Fui, tchau.